Doutores do Igni do Perdemos a estátua? Ah, ele acha que pode estar no estômago. E ele vai deixar vocês entrarem na boca dele pra procurar. Sério? É, bom. Ele não tá muito afim também. Então, a gente vai fazer isso mesmo? Deixar a serpente nos engolir? Você não precisa vir junto. Bom, não vou ficar de fora. Que é uma boa ideia? Não. Bom, rapazes, passei por muitos lugares estranhos, mas esse aqui é novo. É, também nunca estive na barriga de um gigante. E você, pai? Não, um que não estivesse tentando me engolir. Esse tipo de reação já devia ser esperado agora. Eu costumava sonhar que me devorava. Sonhos não devem ser. Não é medo. Só lembrei de uma coisa que senti quando era criança. Vamos achar a estátua. O cheiro não é tão ruim quanto pensei. Lembra a cerveja de Urze fermentando. Até que agradável. Você é estranho. O que tem lá embaixo? Ai! A água queima um pouco aqui. Isso é água, né? Sim, a maior parte. Ali, o martelo. Talvez se fosse mais perto. Não vai dar certo. Ali.
Mimir, sabe onde Odin escondeu seu olho? Não, não é como se eu enxergasse por ele. Isso é um olho. É melhor enfiar na minha cabeça para guardar em segurança. Cuidado, devagar. Obrigado, cara. Tava com saudade do meu campo de visão. Que tal, Mimo? Bom, não posso dizer que me sinto completo, mas já é um começo. A Bifrost está intacta? Vai servir. Já temos tudo o que precisamos. Finalmente, vamos a Jotunheim. Nada vai impedir a gente. Rapazinho, é melhor não provocar o destino. Como a gente faz pra sair? Vamos sinalizar. Segure firme! O que tá acontecendo? Bom, isso me deu um pouco de medo. Nossa presença tá irritando o estômago de Jormungandr. Não. Tem algo errado. O que ele tem? É bem ruim. Que bom que acabou. Estão atacando ele? O que é isso? Vamos rápido. Concordo, cara. Segure bem, tente se equilibrar. O barco tá virando, eu vou. Eu seguro. Garoto! Tô bem. Acho que tô ficando acostumado. O que houve com ele? A gente fez isso? Não. Outra coisa. O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! Freya, ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Vocês dois me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome. Sei que ele está aqui em Midgard. Quando viu por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo? Ali!